O Palmeiras buscou o empate contra o Atlético Paranaense fora de casa, 1-1. Marcelo Cirino abriu o placar aos 6 minutos de jogo e Deyverson igualou aos 40 também do primeiro tempo. O Corinthians, há 5 partidas sem vencer, perdeu para o Cruzeiro em plena Arena Corinthians. O time da casa saiu na frente, gol de Fagner aos 33 da etapa inicial. 4 minutos depois, a Raposa empatou com Fred. E Ederson, aos 25 do segundo tempo, deu números finais à partida. O técnico Carilli foi expulso por reclamar de forma assintosa com o árbitro. Cruzeiro 2, Corinthians 1. O São Paulo venceu, mas não convenceu. Jogando contra 10 do Avaí desde os 22 minutos do primeiro tempo, a equipe do técnico Fernando Diniz não mostrou criatividade e venceu com um gol de zagueiro, Arboleda, aos 5 do segundo tempo. Com o resultado, a equipe paulista entrou na zona de classificação para a Copa Libertadores da América. E o Santos foi a Belo Horizonte e perdeu do Atlético em um jogo no qual deu apenas um chute a gol. Foram 2 gols em 20 minutos. Luan, aos 2 minutos de jogo, e Leonardo Silva, aos 22, também do primeiro tempo. Atlético Mineiro 2, Santos 0. O Peixe volta a campo no clássico contra o Corinthians no sábado.